Filha da puta! Eu confiei em você, seu merda! Seu lixo! A gente tava brincando! Mata esse jogo! Vai! Desliga o servidor! Des... Nossa, eu vou, eu vou ganhar o gulag e vou voltar lá! Eu vou ganhar o gulag e eu vou voltar! Eu vou ganhar esse gulag e eu vou voltar pra esse. Eu confiei na humanidade. Eu achei que o cara tava. Pô, o Arzane vai acabar. Vamos ser humanos aqui. Vamos fazer gameplay animada, divertida. Não, o cara é arrombado. Não, eu vou ganhar esse gulag e vou voltar lá pra buscar aquele cara, velho. Eu vou ganhar esse gulag e vou buscar aquele cara, velho. Vai da frente.